Galera, eu tô aqui, Daniel. A gente vai mostrar todos os nossos confeitos que a gente ganhou naquela festa. Olha aqui o balão que o Matheus ganhou na sacolinha dele. É. Deixa o like, inscreva-se no canal, ative o sininho, deixa o comentário. Esse balão foi. Então, vamos lá mostrar nosso confeito. Dá pra contar, não. Que foi pra cá. Nunca. Olha, eu posso conversar, eu tá aqui nesse pote, tava na sacolinha, só que foi me botou aqui nesse pote, olha. Da flor, vem. Era uma festa de menino. Esse aqui eu tô vendo. Mas é pouco aqui, ó. É. Olha aí. Olha. Vocês já viram ele todinho? Eu comi todinho, eu. Mas, eu também. Olha, se daqui vocês já comeram, não. Já comeram, tem um recheio dentro de limão. É. Mas tem essa corinha, minha mãe. Isso daqui é isso aqui, olha. Isso. Cortou. E ficou aqui. É de montar esse boneco de neve. É. Fica mais com botar num pote junto. É. Olha o pirulito e o cabeção aí. É. Tem que partir antes de comer. 10. 10 no pote. Contar ponto negativo pra ele. É. Então, a questão da ambiente ter algo de risco. Tem esse daqui, ó, de laranja. É, nunca deixou ele. É laranja. Já mostrei. Falei. Tem esse daqui, ó. Tem esse, mas esse daqui é melhor, o cabeção. O galera, eu acho que não vai dar. Esse daqui é antigo. Só que eu acho que, galera, galera, eu acho que não vai dar pra mostrar tudo, mas vamos mostrar. Mostra aí. Oi, vem. Vamos comer esse pirulão. O que você faz aqui? Olha esse daqui, ó. Esse daqui. É meio pequeno, é bom, é pequeno. Tem. E tem esse daqui, ó. Se chega antes. Tem esse. Claro, tem que não. Se atrapalhar teve confeito. Você ia comer, ou seja, você não é mais que pontual, você chega antes.